Letra E, quem não arrisca não petisca. Alô, é da casa da Francisca. Ela se mudou, casou com um delegado de polícia, que é um número. Tô fora, risquei da minha lista. Há muito tempo eu conheci a Dona Guta, uma coroa enxuta. Como será que ela tá? Dona Guta, vou chamar. Vovó, telefone! Achei melhor desligar. Alô? Tentei o H, o I, o J, e até agora não arrumei uma gata. L, M, N, O, a cada letra que passa eu me sinto mais só. SOS, socorro, já tô na letra X. Meu caderninho de telefone já tá perto do fim. E eu tô longe de um final feliz.